Hola, buenas noches. Yo soy Gaby Kopinitz, la gitana cuenta cuentos de Brasil. Es un gusto estar aquí con ustedes participando del Festival Internacional de la Oralidad por la Vida, la fogata de cuentos. Bueno, para hoy les preparé una historia muy especial que fue escrita por el gran escritor Idris Shah. Es un cuento de la tradición oral sufí y tiene como personaje el Mulá Nasruddin. Mi historia es la sopa de pato y ella empieza así. Cierta vez, un campesino deseoso de conocer al gran Mulá Nasruddin fue a la ciudad a su casa y le llevó como regalo un magnífico pato. Él dijo al Mulá Nasruddin cuán feliz estaba de conocer a un personaje tan ilustre, conocido en todo el país. El mulá le invitó a cenar y también a pernoctar en su casa. Y como cena le preparó una buenísima sopa de pato. Bueno, a la mañana siguiente, el campesino regresó a su casa en la campiña, muy contento de haber pasado horas tan felices con un personaje tan ilustre como el Mulá Nasruddin. Algunos días se pasaron, una semana, y de repente los hijos de este campesino fueron a la ciudad. Y cuando regresaron a su casa, fueron a la casa del Mulá Nasruddin. ¡Hola! ¡Buenos días! El mulá estaba sorpreso. Buenos días. ¿Quién son ustedes? Oh, somos los hijos del campesino que le regaló aquel magnífico pato. Oh, entonces vengan, vengan. Y les invitó a cenar. Les preparó una magnífica sopa con el restito del pato. Sopa buenísima. Los jóvenes les agradecieron y se fueron. Bueno, 8 días después, batieron a la puerta del Mulá Nasruddin. ¿Y ahora quién será? Había unas personas que el mulá no conocía. ¡Hola! ¿Quién son ustedes? ¿Quiénes son ustedes? ¡Hola, Mulá Nasruddin, el gran maestro! Nosotros somos los vecinos del hombre que le regaló el pato. Oh, bueno, en este momento el mulá empezó a arrepender de haber aceptado el pato. Ay, bueno, ¿qué haré yo? Bueno, preparó una sopa maravillosa con el poquito, las alas del pato, que era todo que sobrara. Los vecinos cenaron muy contentos, muy satisfechos y se fueron. Una semana después, les digo, apareció una familia entera delante de la puerta del Mulá Nasruddin. El mulá fue a ver. Hola, buenos días. ¿Quiénes son ustedes? La familia. Les dije, bueno, nosotros somos los vecinos del hombre que le regaló un pato. ¡Voilà! Sí, ¿qué quieren? Oh, no, porque no nos han dicho que usted prepara una sopa muy rica con pato y nos gustaría probarla. ¿Qué podría ser el Mulá Nasruddin tan bueno, tan gentil, tan amable? Los invitó al comedor. Pero de esta vez tendría una sonrisa. Ajá. Después de un buen rato, todos los huéspedes sentados alrededor de la mesa esperando por la sopa magnífica del pato, el mulá aparece con una sopera muy grande. Pero estaba llena, no de sopa de pato, pero de agua caliente. Ella empezó a llenar los tazones de los huéspedes
con esta sopa del agua. Y a un rato, uno de ellos, después de probar la sopa, le dije, hombre, que esta sopa no está tan buena. ¿Qué es eso? Por Alá, nunca habíamos comido una sopa tan desabrida. Ay, el mulá Nasruddin solamente sonrió y respondió, bueno, esta es la sopa de la sopa de la sopa de pato que con mucho gusto les ofrezco a ustedes, los vecinos de los vecinos de los vecinos del nombre que me regaló el pato. Ellos entonces se quedaron con la sopa de agua y nosotros con la sabiduría de Nasruddin. Muchas veces, fíjate, solamente recibimos la versión de la verdad, cuando mucho poco resta de la esencia original. ¡Ay! Se acabó este cuento con pan, sopa y pimiento y nosotros todos contentos. Y ahora les voy a contar un cuento de Brasil, em português. Esse conto se chama Os Três Desejos e foi recolhido pelo grande mestre folclorista Luiz da Câmara Cascudo e está no livro Contos Tradicionais do Brasil, da editora Ediouro. Vale ler. Esse conto começa assim. Há muito tempo atrás, havia um casal de velhinhos já bastante cansado da lida e um bocado pobrezinhos. Um dia, ou melhor, uma noite, a velhinha foi olhar o que ela poderia preparar para o jantar deles. Olhou, olhou, olhou. Não havia muita coisa, só um restinho de feijão. Naquele tempo o feijão estava tão caro como agora, em plena pandemia. E ela decidiu fazer uma sopa, que assim renderia mais para os dois. E preparou sua sopa com muito carinho. E chamou o velhinho para a sopa, para comer, tomar a sopa. E quando pôs à mesa, e com a sopeira, eis que ouvem umas batidas na porta. A velhinha, quem será? O velhinho, oi, eu não sei, vá lá ver. E ela foi. Na porta estava um velhinho ainda mais velhinho que eles. Coitadinho, uma cara de mendigo, bem pobrezinho, estava assim, ó, com aquele frio, pedindo, por favor, qualquer coisinha que ele pudesse comer. A velhinha pensou, ai, que eu só tenho um pouquinho de sopa, e uma sopa tão aguadinha que só dá para mim e para o meu velhinho, mas coitado desse mendigo, parece que ele está precisando mais do que a gente. Bom, sem pensar mais, chamou o rapaz, o velhinho, que diga, a cenar com eles e se sentaram à mesa. E como comia aquele velhinho? Digo a vocês, tinha uma fome de leão. E logo acabou com toda a sopa. E para a velhinha e para o velhinho não restou nada. Tristes estavam, sim, com fome, porém satisfeitos de terem feito aquela boa ação. E de repente aquele mendigo, satisfeito com aquela sopa ralinha, porém ainda assim gostosa, sopa bem feita, sopa feita com amor, sabe? Se transformou diante deles. De mendigo, virou um anjo magnífico. A velhinha tomou um susto. O velhinho, ai, o que é isso? E o ex-mendigo, agora um anjo, falou com aquela voz linda de anjo. Não temam, eu fui mandado por Nosso Senhor para testar a bondade e a generosidade de vocês. E vendo que vocês partilharam comigo tudo o que tinham, ficando até privados de tomar a sua sopa, a sua refeição, eu fui autorizado a lhes conceder 3 desejos. Ih, a velhinha se animou. Ai, 3 desejos? Pode ser o que eu quiser? Sim, disse o anjo, mas pensam e reflitam bem, porque são apenas 3 desejos. E dizendo isso, desapareceu, se despedindo deles, deixando uma bênção divina no ar. A velhinha ficou louca. Ai, velho, olha só, 3 desejos, a gente vai poder ficar rico, eu vou poder fazer umas plásticas, ficar assim, uma gatona, imagina só, e a gente vai poder viajar pelo mundo. O velhinho, mais comedido, falou, esposa, calma.
calma, calma, que a gente tem que pensar bem. Escutou lá que o anjo falou? São só 3 desejos, não podemos desperdiçá-los. Façamos o seguinte, vamos nos recolher e depois do sono amanhã a gente decide o que fazer, o que pedir. Aí a velhinha não gostou muito disso não, que ela gosta de fazer as coisas na hora, mas concordou com o velhinho. E eles foram se deitar. Quando acordaram, a velhinha mal pregou o olho, sonhando com as coisas todas que ela iria querer fazer, mudar completamente a vida, mudar o rosto, mudar o cabelo, mudar o corpo, mudar o guarda-roupa, mudar tudo. O velhinho disse para ela, mulher, espera que eu vou ali na feira ver se eu arrumo alguma coisinha. E nisso, quando eu voltar, a gente conversa e decide qual vai ser o nosso primeiro desejo. Combinado assim, velhinha? Não faça nada não, me espere, por favor. A velhinha, ai meu velho, tá bom, você sabe que eu não gosto dessas coisas de esperar não, mas eu vou esperar, tá bom. E o velhinho se foi. E ela arrumando a casa, limpando a casa, aí nisso sentiu o estômago roncar, aquela barriga assim. Ai, que fome danada, não restou nem um tequinho daquela sopa de ontem, não tem nenhuma farinha para eu fazer um mingau de cachorro, não tem nada. Sabe de uma coisa? A coisa que eu mais queria neste mundo, nesta vida, era ter uma linguiça, que aí eu poderia fritá-la, né? Linguiça fritinha é uma delícia. Quem sabe o velhinho traz umas cebolas, linguiça frita com cebola, ó, é supimpa. Rapaz, nem bem ela disse que queria tal da linguiça. Olha que se ouviu aquele barulho. Plim! E o que me aparece em cima do fogão? Oh, exatamente, uma linguiça. Lá se foi o primeiro desejo. A velhinha ficou desesperada. Ai, meu Deus, eu desperdicei um desejo. O velhinho vai me matar. E ficou desesperada olhando aquela linguiça bonita, coradinha, aquela defumada, supimpa. Que delícia. E já sabendo que o velhinho ia, ó, pegar no couro dela. Daqui a pouco, quando chega o velhinho, a velhinha toda sem jeito, que ele entra sentindo aquele cheirinho inconfundível de uma boa linguiça defumada, foi logo dizendo, que se sucedeu, mulher? Aí quando ele olhou pro fogão que viu aquela linguiça, ai, que eu não acredito que você fez uma miséria dessa, você desperdiçou um desejo com essa linguiça, ai, mulher, que você não tem jeito, sabe o que eu mais queria? Que essa linguiça fosse parar na sua venta. Ih, gente, por que ele foi falar isso? De repente se ouviu aquele barulhinho, plim, e a linguiça voou do fogão em chipote na venta da pobre da velhinha. Ai, marido, o que você fez comigo, marido? Que eu tenho agora uma linguiça aqui grudada no meu nariz. Ai, marido, por favor, você desperdiçou o segundo desejo, marido. E ele olhou pra ela assim, ai, mulher, o que você me fez fazer, mulher? Eu não fiz nada, marido, foi decisão, escolha sua. Agora tira essa linguiça do meu nariz. Tire, que eu não tô conseguindo nem respirar direito. E o velhinho, ai, não acredito que eu vou desperdiçar nosso terceiro desejo. Ai, mulher, que a gente é muito azarado mesmo. E aí ele teve que fazer o pedido. Ai, eu desejo que essa linguiça suma do seu nariz. E você ouviu aquele barulhinho? E a linguiça sumiu do nariz da velhinha. E foi assim que ambos ficaram sem os 3 desejos. Eu, se fosse ele, teria sido mais esperta. Desejaria que a linguiça saísse do nariz da velhinha e fosse parar numa bela frigideira já fritinha, cheia de cebola. E vocês, o que vocês pediriam? E assim eu termino esse conto. Entrou por uma perna de pinto, saiu por uma perna de pato. Quem quiser que conte mais 4. Um beijo da cigana contadora de histórias. Me deem aqui o feedback se vocês gostaram. Até uma próxima vez. Tchau, tchau. Ao Francisco e ao pessoal da Fogata de Cuentos, muchas gracias. Adeu, hasta luego.